Vamos lá. Vídeo de finalização do Quicksilver. Hoje ele passou o dia inteiro sendo polido. Tá pronto para embarcar. Isso aí. Maravilhoso. A qualidade do polimento. Foda. Essa água no escape é quando liga frio, ele dá bastante excesso. E tem água no combustível também, né? Detalhe, esse carro tá aqui faz mais de mês. Não tem uma gota de óleo no chão, ó. Nem na frente, nem atrás. Ele não pinga óleo de nada. Lateral de porta nova. Interior caminho. Eita, de Silva. Olha a porta balançando. É isso aí. Bora esperar o baúzinho vir buscar ele, Herbert. Pode ser amanhã, depois de amanhã, qualquer dia desses aí. Mas esse é o vídeo de despedida do Quicksilver. Vai com Deus, meu filho.